Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gema Please, e hoje a gente vai estragar jogos. Para quem é fã do canal aqui há alguns anos, deve saber que eu já fiz isso antes no passado, mas eu vou fazer de novo porque é uma coisa que sempre me diverte muito e é, querendo ou não, um passatempo gostoso: corromper jogos usando o RTC, o Real Time Corruptor. Um programinha cheio de botões, os quais eu não sei o que metade deles faz, e por isso que eu corrompo muito mal os jogos, mas que se você tiver a paciência devida, você consegue chegar a resultados como esse. Então eu acho que vale bastante a pena ficar tentando. Um dia desse eu chamei o Humilde para gravar e depois outros amigos também entraram na call e a gente ficou tentando corromper jogos juntos. E eu vou mostrar para vocês agora os resultados bizarros que saíram de algumas horas fazendo isso. Mas antes disso, eu queria mostrar pra vocês rapidinho um jogo que não tá corrompido, o Dislight. Dislight é um jogo mobile de RPG que se passa em um futuro distópico, onde deuses de diversas mitologias são trazidos ao mundo moderno, cada um com uma nova aparência e uma personalidade a ser explorada na história. E quando eu falo uma nova aparência, gente, eu quero dizer literalmente que Odin, sabe? O Odin, o deus nórdico e tal. Então, ele vira uma motoqueira 100% rock na veia. Ulala, essa motoqueira é boa. O Anubis também virou um gentleman do nada. Ele usa um cetro bizonho como se fosse uma espada. O negócio é maluquice e é bem interessante de jogar pra ver quem mais vai aparecer e como vai estar o design desse personagem. De longe, o que mais chama atenção no Dislight são os gráficos lindos, em um estilo parecido com um cartoon, só que bem profissional mesmo. E ele une os elementos da gameplay e da história usando umas ceninhas animadas, tipo umas cutscenes, pra contar certas partes da jornada do herói, e isso deixa tudo mais interessante pra gente ver aqui. Se você gosta de RPG com batalha de turno, cheio de poder para liberar e personagem para desbloquear, esse é o jogo para você. Gosta de um gachazinho? Vem comigo. Isso sem falar das músicas diferentes, cada uma em um estilo doidão, que busca agradar todo mundo aí, todos os gostos musicais que você poderia possuir. E aliás, baixando agora pelo link que tá aí na descrição e usando o código JOINDISLIGHT, você ganha um bônus incrível no jogo que eu nem tinha mencionado ainda pra vocês. Então tá esperando o quê pra se unir aos mais de 100 mil jogadores que já baixaram Dislight? Já disponível na Google Play e na App Store, link na descrição. Vamos começar com um jogo que já parece que tá corrompido de tão feio que ele é, que é o Mortal Kombat 4 de PlayStation 1. O emulador parou de funcionar. Eita! Caralho, alto pra porra. Um em um, vamos lá. Cara, tá muito feio tudo, né? Mas isso é culpa do jogo, eu nem corrompi nada ainda. O Reptile, mano. Vamos isso. Tentar dar umas corrompidinhas famosas, né? Pra você que não sabe, eu uso esse programa aqui. Tô mostrando que o Humilde não tá vendo. Mano, esse jogo é muito feio, velho. E eu nem fiz nada ainda, isso é o que tu tem que entender. Eu nem apertei esse botão maldito aqui, ó. Plau. Plau, plau. Plau, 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 plau. Eu acho que eu... Pera, a música ainda tá, então talvez ele volte. Mano, tá meio... Tá se desfazendo a minha vida ali. Ah, agora eu tô vendo. Tá, eu acho que temos aqui a config. Vamos testar se tá funcionando. O som passou pra só um dos meus ouvidos. O jogo encontra-se endurecido. Conseguiu? Não. Mano. Scorpion, não! Eu falei que era bom quando dava certo. Yes! Eu quase cuspi o flan. Ó. Oh? Cara, você ganhou? O cara é bom, porra. Travou? Oi, não vai pro segundo round? O cara ganhou pra sempre, né? Que o cara é muito bom, velho. Tu tá dando... Oh. Louco, não. E o que, que é aquilo ali atrás? Aquilo ali é o que virou a foto do cara, velho? Jack está com uma cara de Clayton nessa foto, velho. Não tô gostando. Raiden. Eu... Caralho, ele conseguiu. Ele se corrigiu. Será que é por isso que trava? Que, tipo, ele tenta... Meu Deus! Não, ele não tenta. Ele não tenta, não. Ah, aí nunca quebra, velho. Essa pedra deve ser forte. Tu viu o que aconteceu com a pedra por um segundo? Essa é uma coisa que é muito mais divertido do que parece de ficar tentando fazer. Principalmente porque é sempre uma surpresa quando que vai funcionar, né? Então.
É, virou a diarreia. Esse barulhinho, mano, cai de todos os barulhos desistentes no... Meu Deus! Ué? Ah, não. Ah, não. Beleza. Pô, eu quero começar nessa daqui, ó, que eu não batalho contra ninguém, passo direto pro fim. Tenta escolher pra ver o que acontece. Só vai ficar invisível. Não. What? Não Molding. Era pra ter carregado no meio do caminho. Vamos... Escolhe alguém... Johnny Cage, clássico, esse né? Esse aí. Ó, acho até que agora se eu quebrar aqui, ó... Aí, uau! Viu? Agora ele vai me deixar lutar, ó. Plau, Johnny Cage. Ó, não peidou. Uau! Ó, eu acho que quando aparece esses pixels estragados aqui, quer dizer que não volta... Ou... Oh. Mano. Liberei a versão secreta do Star Wars. Caralho, não tem o fogo dele. Ganhei, zerei. Você viu que o sangue sai de baixo? Olha lá. Eu acho que... Oh! Eu sou um bloco. Lá embaixo. Meu Deus. Mano, nossa, a vida tá debaixo. Tu entendeu o que aconteceu? Cocked? A vida tá, tipo, atrás da câmera, não é? A gente tá em cima do cenário. Por isso que é, mano, só uma textura de chão. É o teto, velho. Mano, o poder dele. Oh, mano, os efeitos estão presos lá embaixo. Tá tudo preso lá embaixo. Por cara. Isso que eu... Não pega daí. Ah, não pega sim. Não pega. Era pra pegar na cara dele aqui. Mano. Esse é o melhor. Cara. Caralho, o Johnny Cage também faz isso, você teleportar pro outro lado? Faz. Hã? Velho, o Johnny Cage caiu e nunca mais levantou, velho. Johnny? Ué, a cara. Será que a gente consegue mais um bizarro? Eu acho que foi pesado demais pro Scorpion. Foi pesado demais. Virou a bilinguiça, velho. Ai. A gente tá instável. Tá na rave. O soco a dele me corrompeu. A mãozinha. Tá tudo certo? O Johnny Cage deu uma... Acho que a câmera ficou maluca. O Ash? Deve ter... Se aperta pra baixo... É, sei lá, X pra baixo. Velho, que coisa incrível. Meu nome virou Zeni. Zenil. É quando você fica muito velho, você fica Zenil. Oh. Aí dificulta a gameplay. Que é isso? Pitfall. Ué? Push start? Eu acho que eu tô ganhando. Eu não sei onde é que o Scorpion tá, não tá pegando nenhum soco mais. Mano, o Scorpion tá lá. Hã? Nenhum tá errando. Bom, tá aí. Ah. Yes! Yeah, era isso que eu queria. Paper Mario Mode. Quando eu faço assim, eu pareço normal. Aí vira. Mano, eu sou assim na vida real. Ah. Porra, era um dos melhores Corrupts, mano. Retiro o que eu disse, esse é bom. Esse é bom também. O problema é com... Que? O cara me segurou com um pé e me deu um chute com o outro, velho. Que isso? Mano, ele virou muito poderoso, que é isso, cara? Cara, eu tô com medo do Scorpion nesse status, cara, ele tá muito perigoso. Caralho. Caralho! Mano! Calma, não dá load. Ele se tornou uma ameaça, velho. Oh! Que foi? Oh, meu irmão! Você tá com uma espada! Já era! Toma então a espada. Agora tu vai te fuder na minha, Scorpion. Se liga na minha espada. Meu Deus, o Whis tá maluco. As minhas vitórias estão meio estranhas. Oxe, eles estão com violão? Oxe, não tem fogo, não tem mais poder. E saiu um som de... Legal. Yeah. Não, tá ótimo. É isso aí que eu queria mesmo. Yeah. Olha quando ele pula.
A gente perdeu o rigging do esqueleto, cara. Ninguém tem mais pose, velho. Tá ligado aquele episódio que o frango dava que o frango perde o esqueleto? É assim? Ele fica assim. Wins? Yes. Será que ele wins mesmo? Ai. Cara, esse bug seguiu pelo resto da gameplay. Mano, o jogo tá se mantendo ainda, isso tá me assustando. Se carregar isso, já vai ser absurdo. Mano. Yes! Meu Deus do céu, estraçalharam os dois, passaram numa máquina de cortar papel. Mano, teve um grito de fundo. Sim. Ele não tá aguentando, mas... Pera, minha perna ficou um pouquinho... Morro! O que que houve? Gente... Ele tá de lado. esse inimigo não vale a pena eu olhar. E a sombra dele que ficou no lugar? A tua tá lá atrás. Mano, essa câmera sem respeito. Mano, ai, que horror, velho. Legal. Oh. Esse aqui tá bom, hein, de jogar. Sub-Zero Mythology. Mano, eu tô 2D girando. Meu Deus. Eu tô tomando. Mano, tá tomando um pau. Olha esse take. Olha esse take. O cara cuspiu o fogo e saiu voando. Eu me quebrei a coluna, velho. Será que a gente quebra isso daqui? Será que a gente consegue? Vamos lá, mais uma quebrada. Oh! Vamos lá, mais uma quebrada boa. O que tá acontecendo aqui? Isso aqui? Mano, saiu. Esse grito, velho. What the fuck? Oh! Mano, o que me importa que ele me quebrou? Eu tô sem cabeça, velho. Não faz diferença nenhuma que ele quebrou minha coluna. Já tá morto, tá ligado? Na moral, quem fez a sonorização de... Pronto, oh! Arrumei isso. O cara tá dando grau. Cara, como é que acontece esses corruptos? Caralho, mano? Isso tá dando dor de cabeça. Já arrumo. Oh! Pronto. Cadê a perna? Ele tá muito instável. Oh. Ah, mas é só quando ele anda. Caralho, ele te cacetou. Eu gosto que ele fica quietinho depois, como se nada tivesse acontecido. Quero ver ele carregar de novo, duvido. Beleza. Meu Deus, você viu um cenário maluco ali? Deixa eu dar uma olhada nesse painel aqui, Kai, com licença. Porra, ó, Mario 64. Caralho, igualzinho o Mario 64. Mano, que é isso aqui? Oh! Cara, ele virou um saquinho. Meu! Eu acho que deu, né? Deu. Eu acho que deu de Mortal Kombat. É, acho que deu de Mortal Kombat pra mim. Vocês estão pensando aí, nossa, ele só corrompeu o Mortal Kombat e não foi tão traumatizante assim? O jogo já é meio grotesco, né? Haha. Então espera, porque agora a gente vai estragar a sua infância corrompendo Spyro, um dos jogos mais famosos de PlayStation 1 em que toda criança jogava. Spyro, o dragão querido. Spyro, o dragão broxa. Só tá difícil de quebrar ele, mas a gente não vai desistir, cara. Oh! Oh! Caralho. Tá começando, tá começando. Tá lá, é isso que a gente queria. Cadê o Scorpion? Mano, o Scorpion? O Spyro. Ele limpou tudo. Limpou bem, hein? Sabe o que é mais doido? Eu não vejo esse jogo, acho que uns... Nem sei, cara, quase 20 anos. Falar que eu nunca joguei o Spyro 1? Então, essa vai ser tua primeira experiência. Então te prepara, que esse daqui é o melhor versão dele, ó. Opa! Olha. Epa! Nossa. Ou seja, daqui a pouco. As montanhas lá atrás. No mundo dos dragões. Vamos ver como é que é o mundo dos dragões. Ah, o mundo dos dragões é tranquilo. Pacífico. O microfone parece um bilau ali, ó. Um cotonete. É. Opa! Estragou o microfone aí, hein, gente? Tá dando microfonia, porra. Cara, se pá esse jogo, eu não sei se vai ter nenhum corruption brabo assim pra esse jogo, mas vamos tentar. Só não sei porquê, mas ele não tá aguentando muito. Ele ia cair do chão. É bizarro. Caralho, ele te encarou. Quem tá vendo? Eu ia falar pra você correr e tentar bater em alguém pra ver se... O som foi pro caralho. É pra eu tá fazendo isso daqui mesmo? Cara, não sei. E isso aqui? que é isso aqui? Caralho, era a geminha. Hã?
Oh, fuck. Pelo visto, tudo tá meio assim das ideias. Que houve com... Ixi, mano. Esse aqui tá interessante, caralho, hein? Caralho, agora que eu percebi. Onde eu ando, o chão explode. Ó, poder diferente. Mano, o pior é que essa animação ficou muito smooth. Parece algo do Sim, jogo. Sim, cara. Caralho, eu vou destruindo o ambiente caralho. Na volta do chão, cara. Você tem que falar com esse cara aí na sua frente. Onde eu ando ainda tá quebrando as coisas, cara. O jogo pausou não. Sozinho. Não foi você. O jogo... Caralho. Cara do spoiler. Oh! Nossa senhora, é você que tá indo pra cima e pra baixo? Não. Tem um dragão lá atrás querendo muita ajuda, mano. Oh. Cara, esse é o Missigno. Mano, você espirrou, destruiu. Mano! Tudo. Quê? Você entrou numa fase? O bagulho deu fade out. A música tá tocando lá no fundo. Tá? Não tá? Nossa, tá. Caralho, que tá. É esse creepypasta, velho? Apareceu o Missigno, deu fade out. E morreu. É que o Sparrow, na real, tá em coma. Não sei se tá ligado. Meu pescocinho. Tá um pouquinho diferente pro lado. Alguém quebrou o pescoço do Sparrow. Compensação Mortal Kombat. Mano. Acho que o Sparrow tava sofrendo. Você deixou ele no limbo eterno, morrendo. Acho que eu fiz cagada. O que que é... Mano, humilde. Animação de cair. É animação humilde. De cair. Humilde. De novo. Cabuloso. Cara, que é isso? O negócio é realmente material de creepypasta, mano. Porque eu já tinha dado um corrupt antes. Sumiu tudo. Sumiu tudo. Sumiu esse inimigo. Eles ainda estão ali, eles só não são visíveis. Será que esse cara vai ser visível se eu vier falar com ele? Não. Não. Spiral, só que ele tem esquizofrenia. Esse dragão aí tá falando contigo? Oh. Ai, meu Deus, quase me engasguei. Eu tava tomando água na hora. Caralho! Ai, que lindas flores. Caralho! Que linda paisagem. Nossa senhora, ficou tudo. Mata alguém. Toma! Nossa, virou um saquinho de bosta. Cara, eu realmente não sei dizer o que é um inimigo, o que é uma árvore, mas... tudo meio que parece um pinheiro. Mano. Cara, eu acho que eu consigo entrar em outro mapa. Acho que, eu acho que ficou mais fu... Por que você fez isso? Em minha defesa, eu não sabia que eu tava fazendo isso. Mano! Isso é muito creepy. Por que que eu... Uou! Uou! Caralho, a gente acabou de entrar na melhor. Mano. Spiral, enter the Matrix. Caralho, que porra é essa? É a cachoeira. Mano, e o que que é aquilo ali? Mano. Ah, é o momento Alura. Você gosta de jogos e quer fazer, quem sabe, um jogo melhor do que o Spyro corrompido de Play 1? É, que não acho que seja exatamente um desafio, já que eu tô estragando ele. Você pode ir atrás de aprender programação, modelagem 3D e muito mais, seguindo os cursos da Alura. A Alura tem um plano anual que você paga uma vez e tem acesso direto a diversos cursos profissionais. Tá há anos querendo aprender a editar vídeos, tá há anos querendo aprender a fazer montagens no Photoshop, a criar um site. Todas essas habilidades você pode adquirir seguindo os cursos da Alura. Não só elas, como também todas as outras diversas possibilidades. Possibilidades de cursos que você pode fazer para se tornar um profissional da tecnologia. Então, se você anda com interesse de aprender uma nova habilidade, mesmo que seja apenas para seu hobby ou até por trabalho, para mudar de vida, vá atrás dos cursos da Alura e o link tá aí na descrição. Dá uma olhadinha lá. Isso aqui é uma porta de mundo? É. É, vamos lá pro Stonehenge. Vamos. Vamos lá pro Stonehenge. Tô indo. Oh. Opa. Se der certo, você vai aparecer voando no nada. Pera, acho que eu vou conseguir entrar na animação de entrar no portal. Foi. Yes! Foi! Yes! Ah, ele não vai sobreviver esse loading. Ele caiu, ele não conseguiu bater as asas e caiu.
Como o vídeo estava começando a caminhar para o lado de uma creepypasta e não era bem o que eu queria, a gente resolveu seguir para um outro caminho. O caminho mais infantil e feminino da época de ouro das meninas no PlayStation. Barbie Explorer. O que poderia dar errado? Isso aí já é a Barbie? É. Caralho, que bunda. Barbie Explorer. Olha o decotão dela. É, cara. Load Gipme. Load Gipme. Ó, vamos entrar no treinamento VR aqui pro Bruno Ataque. Eu ia chamar de Bruno VR. Mano do céu. Eu sei. E isso era a ideia deles de realidade virtual nessa época. Ó. É assim que eu vejo a realidade virtual. Quando o óculos não ligou ainda. Pode aquele. Eu não sei, ele não tá se comportando muito, muito bem. A minha perna quebrou ali, ó. Sim, eu dei um chute na minha própria bunda. E agora que nada... Hã? Mano. Saiu sozinho? Sumiu o cenário, eu apertei pra baixo pra, tipo, andar e ele... Mano, o jogo me devolveu pra cá. Cadê os modelos? Cadê? Eu acho que eu desliguei tudo. Eu acho que quando entrar no jogo, se entrar, vai estar sem nada. Vai estar, tipo, só uma tela preta, assim. Você tava certo, quase. Eu apertei pro lado e zerei de novo. Eu ando e acabo o jogo. E eu volto pro menu. Ó, eu vou tentar apertar pra pular dessa vez. Mano. Cara, esse jogo aqui me dava medo. Mentira. Mas tem um Yeti numa fase que é bem difícil. O Dark Souls dos jogos de PS1. Mano, esse jogo é mais bonito do que deveria ser. Um jogo da Barbie. Deixa eu mudar essa tua opinião. O que tu acha agora? Quebrou, deu uma erosão ali. Achei que eu poderia cair no chão por causa da erosão. A erosão é uma parede. Se trancou. A erosão é uma parede que foi criada. Será que alguma outra parte do... Será que alguma outra parte do mapa também quebrou, cara? É isso! Agora sim! Desbloqueei o poder secreto. Caralho! Virou um mano, só com a natureza. Eu virei a cara por um segundo e isso aconteceu. Ai, buraco! Tá meio só difícil de identificar, assim, o que é buraco. Esse, pra mim, aqui, é o jeito certo de jogar o jogo. Zera só olhando aquela fileirinha ali do lado. Você consegue andar? Definitivamente. Mano! Ouviu o que aconteceu? Ficou com uma mão gigante. Agora sim. Beleza. Acabei com as minhas distrações. Nossa, tá tudo lagado. Tá muito lagado. Tá caindo buraco. Que buraco? Passou um ninja. Buraco, cara. Passou um ninja ali voando. Deixa eu andar mais um pouquinho. Mano! Eu juro por Deus que não sabia que isso ia acontecer, cara. Eu achei que eu tinha... Mano, eu achei que eu tinha voltado do meu save, eu não voltei. E eu tô andando bêbado. Barbie bebeu algumas e foi pro meio da floresta. Ó. Ah. Pi. Ó, sumiu um pedaço dessa pedra. E o jogo? Opa. Abriu um buraquinho na minha calça. Será que se eu apertar bastante abre todos? Tomara. Be careful. Tá dando certo, hein? Mano, ela tirou uma faca. Oh! Eu tenho a leve impressão que ela foi jogada pra longe. Voltou. Voltei. Ó, voltou o jogo. Ela tá de bilau duro. Quando eu viro de costas, a câmera vai embora e me mostra o mundo inteiro. Ó lá, ela tá de pau duro. I'm with penis erect. Ah! Mano, ele deu um moonwalk. Ele tinha dado um moonwalk. Tem uns bugs aqui que são muito intrigantes. Outros que não tanto. O quê? O que foi aquilo? Mano, tá tudo travado. Velho, o que foi aquilo, cara? Ai! Nossa ai, senhora! Ai, a creepypasta mano, da Barbie! O Slenderman! É o Slenderman! Oh my god! E assim Barbie viveu feliz para sempre. Ou será que não? Ou será que não? Mano, estranhamente ela tá se mantendo bem. Oh, ele voltou. Que legal. Gostou da minha mudança de calças para violeta? Ô, boné.
Mano. Caralho, o Bruno é de aba reta. Mano! Humilde. Humilde. Ele pulou pra... Mano, ela tá sendo sugada. Socorro! Eu tô voltando! Socorro! Eu tô sendo sugado! Ai! Ai! Mano! Só ir andando sem pular, não dá? Eu entendi! Ele tá indo e vindo! Peraí, tá ao contrário, a âncora! Só que é só do nada! Caralho! Metade do jogo eu tenho que jogar ele pra um lado, metade pro outro, cara! Meu! Humilde! O câmera desistiu! Essa é a pior câmera, o câmera dos jogos! Não, essa daqui, cara! É essa daqui, hein! Ufa, meu! Tava diminuindo bastante a intensidade pra Barbie. Eu acho que foi demais pra Barbie. Foda-se, eu vou pra cá. Ah, o chapéuzinho dela! Eu acho que é o bolso dela, velho. Be careful. Pelo visto, a Barbie se comporta melhor com o... com umas Realmente, ela se comporta bem pra caralho. Madeira. Meu braço voando ali. Cadê o braço? Ah. Exatamente, cadê o braço? Mano. Mano. Eu participei dos meus prêmios Nick e tomei um banho de slime. Vamos ter um problema. Vamos ter um problema pra acabar essa fase. Caralho, não tá carregando os chunks do Mine. Cara, cheio de limo a porra da madeira. Como é que vai? E essa parte aqui, ó. Eita porra! Ah! Você vai. Cara! Mano, Barbie dourada! Esse modo é da hora! Ó! O gráfico realista do jogo. Ah! Não, mas eu salvei, se fudeu! Ah! Não, mano, tem problema aqui, ó. Eu descobri um jeito de pular antes, ó. Eu caio aqui. Ah! Isso que ficaria muito bom. O que é isso aqui? Que isso apareceu na minha tela? Ah, mano, descobriu o menu secreto. E pra finalizar com chave de ouro, eu peguei um dos jogos mais famosos e que estão no meu coração pra sempre. Tony Hawk. Ó, vamos de brasileiro, né? Bob Burnquist, que ninguém nem deve saber que é brasileiro ou ligar. Pra mim, o Bob Burnquist tá no Tony Hawk, pra skater, mano, era tipo... Que porra de brasileiro que tem o sobrenome de Burnquist, porra. É verdade, né? Isso daí é um bom... Cadê o... E Bob? Tem nome mais... Mas americano que Bob? Ah, o Bob pode ser de Roberto, né? Cadê Pedro Silva, moleque? Aqui tá o Pedro Silva, se liga. Então toma. Pedro Silva! Uau, Pedro Silva! Pedro Silva, você é o melhor no skate, moleque! Caralho, Pedro Silva, por onde ele anda, ele abala, velho. Mano, essa foi a resposta mais rápida até agora. Eu não tô conseguindo dar... Eu não tô conseguindo dar, é uma frase foda. Eu não tô conseguindo dar. Cara, eu acho que tá injogável isso daqui. Meu desafio é pegar skate nessas circunstâncias. Cara, eu não sei onde é que eu tô, eu juro por Deus. Tá, não, pera, isso aqui é muito ruim de olhar, cara. Cadê meu skate? Cara... Eu não vi nada, nem o helicóptero, nem metade da Half Pipe. Meu. Eu realmente tô preso aqui. Mano, ele virou aquele cara lá do Esquadrão Suicida. Mano! O Picadot Man. Isso, Picadot! Eu não lembro o nome. Ele tá andando de... Pedro Silva. Quem é Pedro Silva? Pedro Silva Stalin. Pedro Silva Stalin? Stalin, porra. Só que acontece mais vezes do que eu gostaria, sabe? Caralho, você entrou no olho. Se tu olha demais pro abismo, o abismo olha de volta. Olha de volta. Não. Olha. Pera, acho que normalizou. Normalizou o caralho. Oh. Eu consigo voar nas... Gostaríamos. Eita. Por que que eu não consigo entrar aqui, hein? O que que tem aqui que não dá? Eu acho que tem algo aí, hein? Cara...
Mano. Eu lembrava da soundtrack do... Cara, tem alguma coisa acontecendo. Eu tô sendo sugado pra esse lugar, eu não consigo sair. Mano, tem alguma coisa acontecendo. Mano. Para, você tá me dando medo. Eu consigo cair sem nem tentar fazer uma trick. Isso daqui sou eu andando na vida real, mano. Não quero andar assim. Ah, não. Cara, o abismo nunca vai parar de te perseguir, entenda. Essa não é a câmera do jogo. Essa não é a câmera do jogo. Mano, você foi pro além. Uou. Mano, o jogo tá me obrigando a usar uma câmera horrível. Caralho, isso tá dando uma dor de cabeça. Que câmera é essa, porra? E eu acho que isso aqui é o modelo 3D, então eu acho. A teia da manhã ficou verde. Ah, mano. Tá sumindo e voltando. E agora? Oh, ai, oh my God. Ai. Ai. Meu Deus, Tony Hawk.exe. Qual será que... Aqui, esse mapa é um clássico. Homem-Aranha na escola. Calma, mulher pela... Logo ele que manda essa daqui, ó. Porra, Homem-Aranha. Eita, porra! O quê? Que é isso? O quê? Que é isso? Vocês que teve um bagulho de trovão? Mano! É o furacão com buzina. É o furacão buzina. Mano, que meu cu tá esticadão. Aranha é assim, velho. Mano, Homem-Aranha teve um prolapso. Hoje só a bola. A bola do Kiko. A bola do Kiko. É a cabeça. Mano, a cabeça do Homem-Aranha tá inflando quando ele cai, velho. Isso é um problema quando os caras pedem pra tu assoprar e tua bola enche. Aquela árvore parece importante. Ai, não é mais. O Homem-Aranha não quer crachar mais. Oxi! Você viu o carro entrando no chão? Então, se eu falar pra vocês que meu nome não é Toca do Fox. E se eu te falar isso aqui, ó? Eita, que é isso? Essa câmera. Ele tá brilhando também. Mano, e a colisão dele tá no lugar errado. Alô? Cara. Ah não, o peido da morte de novo, não. Ele voltou. Meu Deus, o Homem-Aranha tá radioativo. Quer dizer, ele sempre foi, né? Foi o negócio. Oh! Eita, porra! Aqueles parece que o golpe foi no Bilal. Personagem? Oxi! Oxi! Jumou. Oxi! Ó. Oxi, Spider! Eu não sei mandar o Wally. Nem ele. Vamos pular! Vamos pular, vamos pular, vamos pular! Esse Homem-Aranha gosta de Sandy Jr. Ah. Eita! Eita, que maneiro! Uau. Agora tá da hora. Agora vai, aqui ó. Caralho, você é louco, mandou um 50-50. Oh, wallride ali. Lane, o skit de lado. Tá lá o wallride. Ó. Oh. Que isso? Ô louco. Que isso? Ah, na moral, eu quero ser que nem esse skatista aí quando eu crescer. Pulou? Ô louco! Pop Shuffle! É que é mais roubado, né? Ele tem acesso a tudo. Ele tem acesso a todas as tricks. Agora tá bom de jogar, ó. Pô, esse aqui é o paraíso do skate. É que ele é o Homem-Aranha, né, gente? Ele é o Homem-Aranha. Rock and Roll. O que que tá acontecendo? Era pra ter... É o Rock and Roll. Mano, era pra que... Beleza. Homem-Aranha, seja livre. Homem-Aranha bateu com a Nuke e morreu. Agora ele tá no céu andando de skate. Caralho. Oxi! Acabou a discussão. Beleza. De vocês. O motoqueiro fantasma. Caralho, será que dá pra jogar assim? Não. Não. Bala Fini pro Homem-Aranha é CS137. Mano. Só queria mais uma quebradinha do Homem-Aranha. Oh! Oh! Mano. Ele começou a voar? Ah, eu queria tanto que continuasse também, esse cara. Bug. Cara, sempre as melhores são as que quebram, velho. Oh! Agora ele literalmente quebrou o jogo no meio, porra. Pô. Assim é tranquilo, bom de jogar. Não... O pessoal do vídeo achando, não, ele colocou pra baixo a tela. É, então, dá pra fazer. Pô, que edição ruim, velho. Não, de cabeça pra baixo ele vai ficar daqui a pouco. O helicóptero bateu! Mano, a câmera não vira mais. Mano! A sombra no espaço! Ele se conectou com o Venom! A sombra saiu do show! Vai voltar. Sempre que buga assim, volta. Falei. Agora já não sei, não. O que aconteceu com o pescoço do Homem-Aranha?
Eita, pô, ele invadiu a Matrix. Cadê o som do meu skate? A cabeça dele foi pro caralho. Porra, já começou bem. Esse cagou nas calças. Ele caiu com o cu verde e morreu, velho.